Nosso grande poeta Euclides da Cunha, no seu livro, relatando sobre as secas, que ele dizia que o nordestino, o sertanejo, antes de tudo era um forte. Já o quê? Ele já se preocupava, ele já mandava o recado aos governos que se preocupasse em fazer grandes açudes, grandes reservas, para que no futuro nossa população não sofresse tanto. A motivação da construção dos grandes açudes no Nordeste era um pensamento do governo imperial. Desde a época de Dom Pedro II, o governo preocupado na solução de combater a seca no semiárido nordestino, já tinha o projeto de construção de grandes barragens no Nordeste. A partir de 1909, quando foi criado a Inspetoria Regional do DENOX, Curemas foi incluído na parte de açudagem. Foi, digamos assim, a maior obra, né, do governo revolucionário que se instalou em 1930, de Getúlio Vargas. Essa obra era esperada há muitos anos. E aí o governo de Getúlio Vargas, né, botou isso como missão de que realmente ia dar um acalento para o Nordeste fazendo grandes obras, grandes açudes. Evidentemente que contou com a parcela de uma pessoa muito importante, que é o ministro José Américo de Almeida, né, e depois veio a ser governador, porque na verdade ele era o ministro, entendeu, dessa pasta, e investiu muito também. Que iniciou-se os preparativos já em 1935, já com o desmatamento, que aqui tinha uma certa cobertura vegetal. Foi logo depois da construção do açude de São Gonçalo, que o engenheiro foi o mesmo, o doutor Estevão Marinho, e que terminando lá, o açude de São Gonçalo, todos vieram para cá, os maquinários, os grandes funcionários, a parte dos engenheiros, enfim. Então foi a partir daqui, da construção desse açude, aqui em Coremas, que se instalou o primeiro laboratório de material de solo, de estudar os solos, porque até então nós, a nossa engenharia não tinha essa preocupação. Nós tínhamos aqui uma casa de força que gerava energia na nossa cidade, movida a lenha, não é? Sim, a cadeira é fora, as bocas, quatro bocas de botar lenha e trabalhando com lenha e água, fogo. E o bueirão em cima, naqueles dois canões, a mostra preta. Queimava 100 metros de lenha por noite. Era. Podia, era. A casa de força não era brincadeira, não. Comia lenha. Era quatro cabas botando lenha, né? E vocês com um troiozinho daqui, enchendo e carregando, costando e voando no vagão, né? Chamava casa de força. Era um barco grande assim. Eles enchiam de lenha, quando era um fogo, passava o dia funcionando sem queimar lenha, só queimava à noite. É. Todo movimento elétrico partia dela. Quando precisava, a casa de força é quem dominava, né? Quem dava energia para clarear a cidade.
Não vinha energia de longe, mas de outro canto não, era daí mesmo. E é quem dava força no serviço, né? Ainda hoje tem o prédio dela lá. Alemão, aí foi colocar uns tubos que assim. Eu já diminuí a altura que estava naquele tempo, que era um cabo novo, eu passava por dentro e passava com assim, tem dois tubos grandes ali. Que iam ser compradas a Alemanha nazista. Só que, com o afundamento dos navios brasileiros, o governo de Getúlio, apesar de ter simpatia pelo ditador alemão, ele de imediato suspendeu qualquer compra, qualquer licitação, qualquer maquinário ao governo alemão. E aí a segunda turbina não vem, não é? A primeira, inclusive, aqui, nós temos um caso aqui anacrônico, para quem é engenheiro sabe disso aí, duas turbinas, mas dos países diferentes. Tanto é que a primeira seria da Siemens, que é de origem alemã, e a segunda, Westinghouse, que é de origem americana. Parece que Deus quer que é para ser. Houve 7 anos de seca. É. Aí eles, como eu estou dizendo, aí eles abriram aquilo ali, a serra, é cavado numa ponta e outra na serra, e na outra, e fizeram todas as pessoas de cabeça, e eram 2 pessoas grandes tirando, puxando água direto, né? Aí fizeram uma barragem para fora, tá entendendo? Aí fizeram um alicerce mais ou menos assim, com uns 10 a 15 metros de largura, né? Tinha 6 mais, cada mais pesava 200 quilos, né? Era, aí tinha aqueles 6 mais que o cabo batia aquela terra, aquele barro, ele ficava como uma pedra mesmo, né? A cortina do meio, então a cortina de ferro e cimento, concreto pegado assim um no outro, até em cima, né? Com quanto de 1 metro, ou mais de 1 metro, coisa pouca. E aí tem a de um lado e de outro, é como eu estou dizendo, é batido como virado pedra mesmo. Quando era para botar outra, aí vinha aquele rodo grande que tem uns dentes ali, passava como muito pesado, fazendo aqueles, abrindo aqueles buracos para colocar a outra terra em cima, tá entendendo? E quando chegava aqueles carros de terra, que espejava livre, a máquina vinha espalhando e já vinha o carro aguando aquele barro para ficar naquele ponto final, né? Agora, os mais serviços, mas não era negócio de bater que nem lá em Jatobaito bater, não, era mais elétrico. A eletricidade, batia de estondar tudo. De ferro, só podia ser ferro aquilo. E um motorzinho, ele tinha 2 mãozinhas, o cabo pegava aqui, quando baixava assim, que subia, ele... Pá, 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 pá. Você tinha que usar na frente as estopas. Só dava para trabalhar um dia que aquele óleo, aquele solo, eu comia aquela. Eu tinha que todo dia você usar uma roupa daquela. Quer dizer, uma frente, só para tomar a frente, para receber aquela subisco de óleo, tá entendendo? Era. Todo dia. O Maia ia lá e vinha cá, batia aqui, olha. Ele ia aqui, pá, aí voltava, pá, no mesmo canto. Ele batia e voltava alisando, né? Batia e voltava alisando, batia e voltava alisando, até ficar que nem isso aqui. Você pegava o fósforo e ficava na terra. Quando ficava aqui da pilada, o engenheiro mandava pinicar, uma máquinazinha pinicar, todinha, para botar outra camada molhada. Outra camada fazia o mesmo serviço que era para comprimir de novo, até bater em cima. Tinha muita máquina aí, tinha motor, tinha guindastro, tinha aquela bicha de fazer cimento. Tinha um maquinário mal do mundo. Tinha aquela cafurinha, 2 cafurinhas transformando terra, pedra daqui para ela, para a barragem. Tinha um tiro, de um lado e outro na serra, dando tiro. Aquelas pedras ficavam com aqueles bicos, aí cortava os trabalhadores todinho, aí saía para o hospital. Né? O hospital era aquele do Danoco naquele tempo.
Aqui tinha um doutor que só que chegava lá, parece que o emprego dele era para cortar o dedo do cabra para poder arrumar o dinheiro. Para indenizar. É. Era tiro, era mais de 200 tiros. Essa hora já estavam preparando para tirar, para furar fogo, tirar tudo, para aquilo ali é no filmamento mesmo, da pedra, ali não tem nada de barra ali não. Aí o vibrador, botava o vibrador dentro de ferro desse tamanho e tinha um motor. Aí o vibrador era virando, manchando o cimento e o pau sacudindo os blocos desse tamanho. E o ferro todo encruzado assim dentro do bloco. Até terminar em cima. Quando ia pegar o bloco, era picuado todinho aquele bloco. De alavanca, todo picuado para poder pegar outro bloco para cima no ferro também. Os ferros tudo animado, encruzado. E o britador ré ali para quebrar a pedra mesmo, quebrava um rojão e os trem pegando. Virava de turno, eu trabalhava um turno até 12 horas e o outro pegava 12 passeios. Todo dia, aí era seguição. Trabalhava duas, três semanas de virada. Gente, aquele povo, os operários, tudo trabalhando. Era bom, aí era seguição. E não tem até com as cochilas do meio não, de jeito nenhum. Eu era encarregado do ditador. O encarregado meu bebia muita cachaça, vivia bebo, aí dizia, compadre, se toma conta daí. Eu era quem fazia limpeza no ditador, era quem virava, lubrificava todinho. Aí botava os trabalhadores para saco de pedra naquela ruma de ferro desse ano, o ditador quebrando a pedra para a barragem. Quando dava aquele horário que a gente saía, aí já tinha aqueles outros já estavam ali para entrar no mesmo serviço, na mesma posição. As botas ficavam dentro do serviço, lá para enfiar os pés dentro e trabalhar. Teve um tempo aí, um dia, o menino vinha, Brito, vinha com a pista de concreto, a cafuringa. O guarda, coitado, dormindo, vinha lesando, dormindo, tanto que ele apitou, de fato, que ele fez o dele, né? Começou a pitar da culá e a pitar da culá e ele foi atravessando assim, ela pegou, ele jogou lá fora. Ali mais cada, do lado de cada ponte. Já houve esse acidente, mesmo que eu de um rapaz lá, ele já chegou o horário dele ir largar, aí ele subiu, deitou-se em cima da carrada da terra, né? Aí o truque andando, vai ver, foi cedendo, e ele pegou no sono, né? Aí caiu a roda do truque, passou por cima, matou ele, né? Até um dia mataram um também, o velho trabalhava, seu Briba trabalhava, lá e tinha um lá que estava muito ressecado de sono. Aí o velho foi, pegou ele em cima da linha e matou o velho. Raimundo Nonato, não é? Ele fez um ato de bravura uma vez que houve um acidente ou um incidente, né, que gerou um incêndio de proporções até razoável, não é, que queimou aí vários fusíveis e que poderia haver até uma explosão de uma certa magnitude. Então esse homem, bom, na verdade ele era um que sabia desligar os aparelhos, as máquinas, né? E ele tinha uma saúde frágil, até mesmo antes do episódio, e ele entrou bravamente, entendeu? Pela função de ofício e também pelo espírito muito humanístico que ele tinha. Quem conviveu com ele, meus pais inclusive conviveram com ele, relatam sobre isso, né? Ele teve a coragem, só ele teve a coragem de desligar a chave geral, impedindo uma catástrofe enorme em nossa cidade e nas outras cidades abastecidas pela nossa energia. A usina de Coremas, que por sinal é a única usina hidrelétrica da Paraíba está em nossa cidade, que hoje recebe o nome de usina Dr. Raimundo Nonato de Melo. Na verdade, Dr. Estermarinho era um revolucionário. Eu até diria que era um visionário. Era de origem do Rio Grande do Norte, família Marinho muito importante, inclusive de até senador da República, e que morou muito tempo e se formou no Rio de Janeiro, na época capital do país, e também centro de formação das cabeças pensantes da época, e tinha amizade e tinha influência, inclusive junto ao governo central. Ele trabalhou e ficou, mas ele sofria muito problema de coração, né, rapaz?
Aí ele arrumou, tinha um médico muito bom, que era o doutor Firmino, mandou que ele procurasse um lugar que ele tivesse bem médico, que tivesse esses problemas do coração, essas coisas, né? Simpático ele, um velho alto, magro, bem simpático ele, doutor Marinho. Ele quando saiu daqui foi para o distrito, passou um mil distrito, mas não demorou não. Ele fez problema, né? Tinha problema. Pensou ele lutar do jeito que ele lutava, né? Porque o doutor Esteves Marinho não era brincadeira não, lutava, viu? Aí que ele, como eu ia dizendo, ele fez todinho, ganhou, bom cartaz e ia ser chefe do distrito. Mas não chegou assim não. Adoeceu, tratou-se, mas morreu logo também. Não demorou nada não. Graças a Deus ele trabalhou muito bem. Agora era carrasco. Era porque o negócio dele era botar para frente. Com um rio desse tamanho assim, vendo na hora, vinha uma cabeçada daí acabar todo o serviço. Assim se trabalhava de dia e de noite. E era para trabalhar sem cochilar. As visitas presidenciais na cidade de Coremas, isso é de orgulho até para a história, entendeu? Eu acho que cada coremense, ao saber disso, devia se orgulhar. Uma cidade tão pequena, com menos de 20 mil habitantes, né, no interior do estado da Paraíba e no interior do Nordeste, receber 4 presidentes não é pouca coisa. Quando Getúlio chegou aqui em 16 de outubro de 40, na verdade, ele veio fazer uma inspeção. Veio visitar em loco, né, a obra que ele estava financiando, o governo dele estava financiando. Ele veio, inclusive ficou, né, aqui na Vila do Denox. O doutor Marinho hospedou ele pessoalmente, né, claro. Eu vi Getúlio Vargas. Eu vi Getúlio Vargas. Com o meu alfininho puxado por essa mão aqui. E quem era que podia chegar nem perto? Tinha um negão, um Grigório. Logo, ele parece que ele tinha muito inimigo, não sabe? Ali na praça do Denox, ele chegava e ficava assim em pé. E Grigório, enquanto ele ficava ali em pé, Grigório arrodeava a praça toda com aquela metralhadorazinha na mão. O general Eurico Gaspar Dutra, quando veio a Coremas, na verdade, em 1949, acompanhado do governador à época, o doutor Oswaldo Trigueiro, ele veio, na verdade, olhar se de fato a construção, se de fato o açude estava correspondendo às expectativas. E a terceira visita presidencial, coisa também essa é muito importante, não só pelo próprio presidente em si, que é Juscelino Kubitschek, o famoso JK. Foi especialmente para inaugurar a nossa barragem de Mãe d'Água. E, claro que a mais importante foi aqui na cidade, que foi a nossa hidrelétrica, que é essa que leva o nome do Dr. Raimundo Nonato, né? Muito marcante a visita de Juscelino, que é o presidente, né? Bossa Nova, aquela coisa toda, meus pais até conheceram também, fez uma questão muito bem de marketing, porque era um perfil dele, dançou muito lá, tem até uma tia minha que dançou com ele, entendeu? Tirava foto com vários funcionários humildes. Foi feito um piso de cimento, fizeram uma festa, eu estava na festa também. Uma festa muito grande, um tocador bom. Nesse tempo não tinha banda, né? Era só fone e bumba. Tocador bom, mas dançando até de manhã. Tomando cerveja e o cabo gritando lá. Foi a coisa mais linda que teve aqui na Paraíba, foi a inauguração desse açude. Como teve a inauguração dele aqui, aí teve em Mãe d'Água, tá entendendo? Ah, daqui foi, era gente, a gente não sabia nem onde tinha vindo tanta gente do Rio, de São Paulo, de todo canto. O guarda mesmo também, que estava ajudando, não, senhor, não faço. Foi aquele de lá, disse, pode abrir, deixa quem quiser vir falar comigo. Chegou uma velhinha, bem velhinha, dizendo, eu queria falar com o presidente. Aí teve uns caras que foram botar na velhinha para fora. Ele disse, não, deixa ela entrar, chegue, vem para cá. Aí ela chegou, falou com ele. E ele botou a mão na cabeça dela, ela tão feliz porque ele fez aquilo. Aí ele olhou pro rapaz, mandou dar um negócio a ela. Aí ele deu um cheque. Aí ele disse, pra que é esse papézinho? Tadinha, bichinha. Então forma que a gente se orgulha de 4 presidentes
ter visitado a nossa cidade. A mais recente foi agora em 98, que é de Fernando Henrique Cardoso, que também veio, não diretamente para conhecer o açude da barragem, mas sobrevoou, claro, de helicóptero tudo, que foi a inauguração do Canal da Redenção, que é uma obra bem mais recente, se bem que a gente fala recente, mas na formação do açude, já nos idos de 1940, 40, 42, o próprio Esterro Marinho ficou a cargo também de complementar e fazer o que nós chamamos de canal, que hoje leva o nome da Redenção, mas o canal que liga o Curema ao sistema, né, Curema Mãe d'Água, e também a outra bacia do açude de São Gonçalo, feito por ele mesmo. Então, ele já tinha previsto mesmo a interligação dessas duas bacias, Curema, São Gonçalo e lá o Rio Piranhas. Ontem esse açude estava com a capacidade, de acordo com essa escala que nós vemos aqui embaixo, de 800, uma medição de 832. Certo? Hoje, portanto, caiu devido à vazão que está havendo lá pelo açude Mãe d'Água, que nós vamos ver também daqui a pouco, caiu para 806, 805, mais ou menos. Porque Coremas teve dois períodos críticos. Em 1967, quando a parede lavou a barragem, que foi obrigado que o povo deixasse a cidade, em 1985. Não, em menos proporção, não foi necessário o pessoal... desertar da cidade baixa aqui, que o açude, né, que a cidade fica embaixo. Só em 67 que o pessoal foi para a parte mais alta da cidade. Só ficou 1,5 metros. Muita gente que tinha casa fora saiu de Curema. Foi uma sangria, foi a maior sangria que houve em 1985. Veio gente dormir lá debaixo aqui da barra, veio dormir de família aqui em casa, porque a barragem secou d'água. Foi noticiado na imprensa paraibana, nacional e até internacionalmente. Essa água vem justamente lá do açude Esterro Marinho, escoa para cá. Lá por cima, depois da sangria, é outro mundaréu de água. E a força, devido à força da água e a ação da água, já foram embora uns 3 a 4 tubos daquele. Mas vemos mais abaixo a força das algas que impacta contra a ponte. Que realmente é um espetáculo, como dissemos lá em cima, de engenharia fora de série. E devido a tão grande impacto, tão grande batida das águas e a força das ondas, e não consegue arrancar a ponte. No entanto, a cabeceira, que não é revestida de cimento armado, já foi embora, fazendo um rasgo de mais ou menos 15 a 20 metros. Era água, meu compadre. Era água, muita água. Só sabe o caba-vento estar nessa posição, o caba diz, vai-se embora já. E as paredes já acabou, só tinha aquele pedacinho o caba-vento, viu? E o trovão e relâmpago nascente, e as notícias de cheia, mais cheia. E... cheguei lá na barragem, lá no açude grande, ficou muito pouco de parede, né? O povo tiver muito medo mesmo. Porque isso aí eu digo que vi, muita gente dizer, eu tive medo. Mas não fazia medo, não. Então não quer seguro. Só Deus mesmo. Só se cair um curisco e abrir a banda até embaixo no alicerce, mas não, se não cair, não tem perigo nunca. Ela é sangrando e eu aqui na caçada olhando a sangue e a altura. Eu vejo até que ela quando vai subir na água, quando ela vai descendo, também vê. Nem gente tinha aqui, não. Era porque lugares sem água, sem... lugar sem água é lugar sem vida. Curema não era cidade ainda. Curema só veio se tornar cidade no dia 4 de abril de 54. E essa construção toda surgiu entre 37 a 42. Então aqui ainda era uma vila pertencente à cidade de Pinhocó. Depois desse serviço foi chegando... chegou o médico por aqui... chegou a coisa, clareou mais a vida da gente, né? Muita gente veio e muitos também ficaram. Muitas famílias foram criadas aqui, se instaladas aqui. Entendeu? Eu digo isso porque eu tenho um certo orgulho, porque eu sou filho de funcionário do Denox, eu sou sobrinho de funcionário do Denox e sou neto de uma funcionária do Denox. E nasci no Denox. Tinha geral, aliás, que ainda é descendente de Curema, quase toda é de fora, não é filho de Curema. É o povo que vinha de fora. E ficaram por aí ainda hoje. Os mais velhos já falecidos, né? E a família estão aí, estão bem, nem, digamos, sabe mais nem de onde era.
Evidentemente que a vila já existia, deixar bem claro isso, que a vila já existia até mesmo antes da formação do açude. Mas eram casas raras, coisas pequenas, entendeu? Eram pessoas no sítio, tal, tal. Mas a formação do núcleo populacional como cidade, como município, evidentemente, a razão maior é a construção do açude. Então, nesse aspecto aqui, Dr. Marinho queria tirar a cidade, ou melhor dizendo, a vila, de trás do balde do açude e colocar numa parte mais alta, fora dessa influência daquilo lá. E lá fora, ele sendo isso aí, seria toda moderna, a cidade toda traçada, como uma espécie de uma Brasília, né? Toda moderna, traçada com as ruas, tudo. Mas houve uma resistência, né, do pessoal, da oligarquia da época, né, dos fazendeiros, aquelas pessoas ligadas às famílias mais tradicionais, que não queriam que destruísse as suas casas antigas, suas, não vou dizer mansões, mas de qualquer forma, seus casarões. Então houve uma resistência que não permitiu. E o doutor Estevão Marinho fez a experiência bem sucedida, que é o Denox lá. Com as ruas traçadas, você vê que os quintais são tudo arborizados, com frutas, né, frutas. Eu tinha jardins, já tinha jardins que tinha plantas que não é do nosso meio. Ele trouxe plantas em casa lá, no Denox, que tem flamboyant. Flamboyant não é do nosso, foi trazido do Rio de Janeiro. Não é? Muitas fruteiras, frutas que não é nem da nossa época, né, da nossa região, trazida por ele. Esse Denox de Curema já foi Denox, era uma coisa bela, muito visitado por aquelas pessoas, por aqueles bichão, e, com americanos, está entendendo? Era americanos, vinha americanos para aqui. Como aquele acampamento era altamente organizado, aquelas ruas eram como um tapete. Eu vivi intensamente esse momento de Curemas Denox. E Curemas, na década de 60, no final da década de 60, entre 67 e 70, o Cine Cap ainda funcionava. Eu assistia a série de Tarzan, eu ia para o cinema assistir a série de Tarzan. Eu me lembro que eu era pequeno e eu não entendia porque o cinema lá do Denox lá era descendo. Aquilo ali já era coisas modernas hoje. Entendeu? Hoje todo o cinema é descendo para as cabeças ficarem vendo cada um no seu nível, vendo a tela. A primeira piscina, né, do estado da Paraíba, entendeu, foi aqui no Denox, na nossa pracinha, que funcionava como divertimento para os funcionários. A primeira piscina do estado da Paraíba. A segunda já foi a do Cabo Branco, lá em João Pessoa, capital do estado. No tempo que eu estudava, não era aí, houve nos dias 7 de setembro, Neném Cristina. Nós estudávamos aqui com ela, em Mãe d'Água. Aí ela levava a gente, não era o evento, lá no Denox, no dia 7 de setembro, para poder tomar banho de piscina. Aí eu fui uma das alunas que, no primeiro ano que eu estudei, eu ganhei um prêmio do Dr. Marinho. Ele mesmo me entregou na minha mão. O dia 7 de setembro, vinha gente de quase todos os lugares aqui, de Pombal, Pato, vinha passar o dia, assistir o dia 7 aqui. Aquelas bandeiras, você só era tanta da bandeira, cada uma bandeira, e aquele povo bem trajado para o dia 7, com aquela, como farda, não sabe? Era a coisa mais linda do mundo. Era bonita a festa que ele fazia para os alunos de 7 de setembro, porque ele gostava muito do saber, não é? Doutor Marinho gostava muito. Graças ao Denox. Este Denox já foi Denox demais. Hoje acabou. Chega, dá uma tristeza. Eu me sinto triste quando eu ando ali. Quando eu olho para aquele hotel que eu vi tanta gente bacana, importante, entrar ali e sair, com medo, não é mais culpa aqui, não é mais culpa curar. Hoje eu sinto uma tristeza quando eu não gosto nem de ver. Sofreu, meu filho, muita gente sofreu. E era para sofrer mesmo. Porque a gente só podia alcançar uma dessas se fosse com sofrimento. Porque nada fácil tinha, não. O açude é uma coisa bela, é uma coisa maravilhosa que nós temos. Este prato d'água aqui é uma coisa linda. Todo mundo vem, chega aqui e admira, vai lá para aquela barragem, fica olhando. Então Curemas foi construído já com esse intuito de ser a grande caixa d'água. E nós sabemos que a água é vida.